Doenças dessa época do ano, o outono, né? São várias, né? Vem com elas as alergias, o começo mais intenso de gripes também. A gente preparou aí uma reportagem sobre os sintomas que devemos ficar atentos, né? Sempre que uma nova estação se inicia, muitas mudanças acontecem, e não só relacionadas ao clima. É durante o outono que é preciso ter cuidados redobrados com algumas doenças típicas dessa época. As doenças do outono, como a gente chama, né, são de uma forma geral as doenças respiratórias, então os resfriados, a gripe, pneumonias, né, as alergias também, e normalmente os idosos e crianças são mais suscetíveis a essas doenças, né? Então a gente fica atento nos sintomas para poder tratar o mais precoce possível. A estudante curitibana Isabela Massaro sabe muito bem que quando começa o outono, os seus remédios se tornam os principais aliados quando as irritações começam. Os meus principais sintomas em relação à rinite alérgica é a tosse, é os espirros e aquela secura que você sente nas vias, né? Porque acaba secando sua garganta e seca o seu nariz e aí aquela tosse doída, aquela é muito leve. Eu acho que o principal é a tosse mesmo. E quando eu tenho reações muito fortes, eu acabo tendo até manchinhas na pele de aquelas pipoquinhas, sabe? Que são horríveis e acaba acontecendo com muita frequência aqui em Curitiba. A mudança brusca no tempo neste outono prejudica diretamente as crianças. Por isso, é importante estar atento a algumas alterações na respiração e até mesmo na pele, caso surja alguma alergia. As pessoas alérgicas têm uma tendência de desencadear as chamadas rinites alérgicas. Por quê? Porque é uma estação que você começa a retirar do fundo do baú as roupas de lã, as roupas de cama mais quente, entende? Que acumulam muito ácaros e fungos, e aí isso produz a alergia, desencadeia a alergia. A alergia sempre é um fator que desencadeia as doenças de inverno, as IVAs, as infecções de vias aéreas superiores. Segundo a Associação Brasileira de Alergia e Imunologia, ASBAI, cerca de 30% dos brasileiros têm alguma alergia respiratória. Essa condição prejudica a qualidade de vida das pessoas com sintomas desconfortáveis, como coriza, congestão nasal, tosse seca, chiado, falta de ar, entre outros. Ela tem que ser diagnosticada e orientada adequadamente para evitar esse tipo de complicação. Isso o pediatra faz esse diagnóstico, um bom otorrino faz esse diagnóstico, entende? Um bom clínico faz esse diagnóstico e orienta o tratamento. Para prevenir as doenças, então, o resfriado, você não tem medicamento para prevenir, mas a gripe sim, você tem vacina. Há uma tendência no Brasil hoje em dia de negacionismo, de achar que vacina faz mal, vacina isso, aquilo, e a vacina é salvadora. A vacina, você tomando a vacina, a tua chance de pegar uma gripe é muito baixa. Então, tanto que o Ministério da Saúde, ele tem os programas de vacinação para os grupos de risco, que são as crianças, os idosos e pessoas com comorbidades. Então, tem que tomar a vacina. O importante é estar sempre em dia com a sua saúde e aproveitar o clima mais ameno para aumentar a sua imunidade, um dos principais fatores para prevenir doenças. Lembrar que todas as doenças é sempre uma boa qualidade de vida, com prática de atividade física, uma alimentação saudável, tudo isso ajuda a modular, aumentar a imunidade, né? E acaba evitando os riscos de contrair doenças infecto-contagiosas, principalmente as doenças de outono. É isso, né, gente? Se tem a vacina, por que não tomar a vacina para tentar prevenir ou então amenizar os sintomas dessas doenças que começam agora de maneira mais efetiva, né, em cima da população?